Oi, gente, tudo bem com vocês? Se não tiver, vai ficar em nome do Senhor Jesus, hein? Começando aqui, né, amigas? Mais um vídeo aqui pro nosso canal. E, amigas, eu acabei de finalizar, né, um vlog aí pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, né, de conferir o vlog aí, né, que foi o vlog de segunda-feira. E já tô iniciando outro vlog aqui pra vocês, amigas. Olha, eu já cozinhei, tá? O meu macarrãozinho pra jantinha aqui. Eu vou fazer uma massa com sardinha, né? Que é um macarrão com sardinha. E, amigas, vou fazer uma salada de batata com ovo. Diz aí pra mim quem é que gosta de salada de batata com ovo, amigas. Vocês também gostam? Ah, pois aqui a gente gosta, viu? Delícia, né, amigas? Então, olha, hoje é segunda-feira, tá, minhas amigas? Dia 25, né? De janeiro. E bora lá, né? Bora lá dar início aqui a mais um vídeo, né? Aqui pro nosso canal, mais um vlog, né? Pro nosso canal, tá bom? Já quero te convidar aí, tá? Deixar o seu like, não esquece não, amigas. Não perde tempo não, tá bom? Vai deixando seu like aí. Se você não me segue no Instagram, eu vou deixar o meu arroba passando aqui embaixo, tá bom? Pra você me seguir. E bora lá. Vou vlogar um pouco hoje aqui pra vocês. E vou continuar esse vlog amanhã, na terça-feira. Amanhã eu quero fazer um bolinho de cenoura, amigas, com uma caldinha de brigadeiro. Que delícia! E lógico que eu vou estar dividindo com vocês, né? Então, amigas, olha, tô terminando de descascar aqui, tá bom? As minhas batatas e vou temperar o meu macarrão e colocar os meus ovos ali para poder cozinhar. Beleza? Daqui a pouco eu volto, tá? Para poder mostrar para vocês aí, tá? Meninas, olha, rapidinho eu já fiz aqui, tá? Nosso macarrão com sardinha, nossa salada de maionese com batata. Dei uma temperada, coloquei uns milho. Aqui tem um suquinho e um restinho de suco de goiaba. Agora a gente vai jantar, tá bom? Minha, minha. Que Deus abençoe também o alimento de vocês aí no lar de vocês, viu, meninas? Que Deus nunca deixe faltar, tá bom? Oi, meninas, tudo bem? Fala oi, Miguel. Ai, gente do céu, hoje já é outro dia, tá? Hoje já é terça-feira, dia 26 de janeiro, né, amigas? A semana aí, o mês tá terminando, né? E daqui a pouco a gente já entra em fevereiro, pra glória de Deus, e tá passando muito rápido, né? Esse ano também. Amigas, então, hoje eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Um pouco aí, né, da minha rotina de terça-feira. Eu comecei esse vlog ontem, né? Fazendo aí a nossa jantinha, né? Nosso macarrão com sardinha, salada de batata com ovo. E depois a gente jantou e eu não voltei mais aqui. Eu fui assistir, sabe, Gênesis, né, com a família. Fui aproveitar aí o restinho da noite com a família. E tô voltando só agora, tá bom? Pra poder aí continuar esse vlog, né? De terça-feira aí, tá bom? Então, espero muito que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, tá bom? De rotina de dona de casa, porque meu canal é sobre isso, tá, amigas? Rotina de dona de casa, vlog, né? Receitinhas caseiras, receitas. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, a gente já quer te pedir, né, Miguel? Pra poder se inscrever, né, no canal aí, tá? Ativar o sininho para poder receber todas as notificações. Não esquece seu like, tá bom? Que é muito importante para o nosso canal. E eu vou tentar fazer o Miguel dormir aqui, gente, porque ele tá muito chatinho, né? Por conta dos dentes. E olha que fase difícil essa, não, amigas? Meu Deus do céu. E ele voltou a ter diarreia de novo. Tinha parado, sabe? Ele tava fazendo bastante cocô, né? Por conta dos dentes. E um cocô bem forte, sabe? Cheiro bem forte por conta dos dentes, né? Só que ele tinha cessado, né? Diarreia. Só que ontem, amigas, voltou de novo a ter diarreia. E eu não sei o que eu vou fazer, porque eu preciso levar ele para tomar a vacina, né? De 9 meses. E eu tô pensando em ligar lá no postinho hoje para conversar com as meninas, para poder falar, né? Porque elas disseram que não tem problema se atrasar. Mas ele já vai fazer 10 meses, né? Já um comecinho do mês que vem. E até agora nada de tomar vacina. Então eu vou ver o que eu faço e depois, conforme for acontecendo as coisas aqui em casa, eu venho aqui falando para vocês, tá bom? Venho atualizando vocês, tá? Então eu espero muito que vocês gostem de nos acompanhar em mais um vídeo aqui no nosso canal. Mas olha, eu e Miguel vim mostrar para vocês aqui a cozinha, né, amiga? Está tudo limpinho, tá vendo, ó? Que foi, amor? Olha, amiga, se ele ainda não dormiu. Deixa eu mostrar para vocês, amiga, o que a gente vai fazer hoje aqui do cronograma, ó. Recolher, né, as nossas roupas, colocar a roupa do bebê para lavar, manter as camas sempre bem arrumadas, dar uma passada de pano na casa, né? Se der, limpar o banheiro. Então, olha, cozinha aqui já tá toda arrumadinha, né? Inclusive a Letícia tá recolhendo, meninas, para mim, as roupas de cama aqui, porque as roupas não secou, olha só. Ela recolheu, deixou o lençol assim.
Aquilo ali, amigas, na cadeira é tapete pra lavar, tá? Mas eu não vou lavar hoje. Olha aqui. Nosso quarto. A cama tá arrumada, berço do Miguel também. Quarto da Letícia. Tudo arrumadinho. Falta eu dar uma limpada no banheiro, amigas, que eu ainda não fiz, porque eu tô com o Miguel, né? Letícia tá recolhendo pra minhas coisas. Quartinho da Mandinha, ó. E a Letícia tá aqui, gente, recolhendo as coisas do... dobrando pra mim. Fala oi, filha. Oiê. Não queria muito aparecer, não, gente? Então ela tá dobrando aqui pra mim, tá vendo, ó? E a sala tá tudo arrumada, meninas, ó. Tá bom? Então vou tentar pôr o Miguel pra dormir e depois eu volto aqui, tá? Pra você, você fala? É. Ué, você vê, filha? Meninas, atualizando aí vocês, tá? O que aconteceu, gente? Miguel ainda não dormiu. Marido chegou, fala oi, marido. Oi. O Miguel tá aqui, gente, ó. A gente parou lá, tá? As coisas. Eu coloquei as roupas do Miguel, né, na máquina, como vocês viram aí com ele. E a gente veio aqui no Lauro de Souza. Porque a Amanda precisa pegar o resultado do exame dela e precisa marcar exame de sangue pra poder fazer. Então tive que... O marido chegou cedo, aproveitamos, né? A gente veio aqui resolver isso. E é isso aí, tá bom, amigas? E quando chegar em casa, aí daí eu vou limpar o banheiro, né? Que falta limpar o banheiro e fazer as coisinhas de terça-feira. A Letícia já recolheu já as roupas, já dobrou pra mim. As que tava seca? As que tava seca, né, Letícia? As que não tava, né? Então é isso aí, tá, amigas? Depois eu volto pra poder atualizar vocês aí, tá? Amanda foi lá e eu fiquei aqui, gente, com eles no carro. Porque também é rapidão, então não tinha necessidade de eu ir, né? Miguel aqui, ó, sem dormir. Todo suado, derretendo. Não dormiu nada. Olha lá, Miguel, ó, não dormiu nada de nada de nada ainda, gente. Nada. É, meu filho? Homem, tá pingando, ó. Tá calor. Bom, minhas amigas, nós já chegamos em casa, como vocês estão vendo aí. E eu vou dar um grau aqui no meu banheiro. Então, eu vou estar limpando aqui, né, o meu banheiro com esse uau que vocês estão vendo aí. Amigas, graças a Deus eu consegui fazer o Miguel dormir. Então, vou aproveitar, né, esse tempinho aí que ele tá dormindo para poder fazer, gente, o que eu tenho que fazer aqui na casa. Porque as meninas me ajudam, né, mas a gente divide as tarefas, tá bom, amigas? Para não ficar pesado. E como, né, vocês sabem, o mais pesado fica comigo porque eu sou a mãe, né, gente? Então, bora lá então, né, antes que ele acorde, amigas, bora lá. Um
Então, já acabei aqui. Hoje foi só manutenção do banheiro, como vocês viram. Limpei o vaso, limpei a pia, troquei o lixinho, passei um sequito no banheiro. Então, meu banheiro tá todo cheirosinho, tá bom? Agora, amigas, eu vou passar um sequito no quarto da Letícia, porque a Amanda já tinha aspirado toda a casa pra mim, né? E faltou mesmo só o quarto da Lê pra eu passar um sequito e o corredor ali mesmo de casa, porque o meu quarto, a sala já estavam todos, né, limpinhos, pra glória de Deus. Então, vou terminar aqui, né, correndo, né, amigas, contra o relógio, porque Miguel ainda está dormindo, né? Então, bora lá comigo. Aqui na cozinha, meninas, como vocês estão vendo, eu vou estar retirando o tapete, vou estar dando uma passada de sequito aqui também, vou estar usando este uau, que inclusive, né, amigas, ele é muito cheiroso, né, bora combinar. A minha cozinha já está limpa, tá, amiga, mas eu vou passar o sequito aqui para poder manter a limpeza dela, né? Então, bora lá então, minha filha. Bom, minhas amigas, acabei de finalizar minha cozinha. Enquanto ela tá secando lá, eu vou tá colocando aqui as roupinhas do meu bebê aqui nesse varalzinho. Como vocês sabem, né, faz parte da nossa rotina aqui semanal de terça-feira, tá lavando as roupas do bebê. Então, já lavei, né, como vocês viram aí, me acompanharam. E agora eu vou tá colocando elas aqui nesse varalzinho de chão, amigas, que eu gosto muito. Esse varalzinho aqui, ele é muito útil, dá pra você levar ele pra onde você quiser, né? Então, tô aproveitando aqui, né, que o Miguel ainda continua dormindo, porque nessa fase de dentição, gente, ele tá bem enjoadinho, é uma fase bem difícil, né, do bebê, e ele só quer o meu colo, nem com as meninas ele tá parando, às vezes ele para com o marido, sabe? Mas às vezes não, menina, às vezes é o colinho da mamãe mesmo que ele quer. Então, vou aproveitar aqui e correr contra o relógio, né, e bora lá. Bom, tarefa cumprida, pra glória de Deus, roupinha do Miguel todas aqui no varal, amigas. E agora, o que a gente vai fazer? Vou levar vocês na cozinha, que a gente vai fazer um bolo de cenoura. Para esse bolo de cenoura, a gente vai usar 2 xícaras de farinha, 1 xícara de óleo, lembrando que a medida da minha xícara é de 240 ml. 2 xícaras de açúcar, 4 ovos e 3 a 4 cenouras médias raladas, tá bom? Então, não tem segredo, amigas. A gente vai estar levando tudo isso aqui pro liquidificador, né? Eu vou estar batendo os ovos, o óleo e a cenoura ralada. Vou deixar bater e depois que bater tudo isso daqui, a gente vai estar levando, né, pro nosso recipiente que tá lá, né, esperando a gente com a farinha e o açúcar. Não tem segredo nenhum, amigas. Como vocês estão vendo aí, tá vendo, ó? Já bati, bora colocar aqui, misturar. E depois de misturado, a gente coloca, né, 1 colher de sopa de fermento em pó para bolo, né? E aqui, tá vendo? Eu vou estar usando essa forma aqui que já está untada, enfarinhada. Vou colocar a minha mistura aqui, amigas, tá? Nessa forma. E lembrando que meu forno já está pré-aquecido, 180 graus. Vou estar levando esse bolo aqui para poder assar. E a hora que esse bolo, amigas, estiver pronto, tá bom? Eu volto aqui para poder mostrar para vocês como é que ele ficou. Mas olha, meu bolo de cenoura já ficou pronto já faz um tempo, tá, meninas? Inclusive, ó, ele já tá até frio. E eu fui lá na mãe catar uma caixinha de creme de leite emprestado. Porque aqui, vocês estão vendo, ó, eu fiz um brigadeirinho, ó. É leite condensado, tá, meninas? Manteiga, achocolatado e creme de leite. Aí as meninas mexeram pra mim, ó, ficou assim. Aí daí agora eu vou tá jogando aqui em cima do bolo. Amigas, olha, vocês viram que eu não tirei da forma, né? Eu deixei aqui mesmo, tá bom? Então, agora eu vou estar cortando e vou estar experimentando pra vocês verem aí, tá bom, amigas? Espera aí. Meninas, vocês viram que eu cortei o bolo aí, agora eu vou experimentar, tá bom? Pra vocês verem, gente. Nossa, ele tá bem fofinho.
Quem é que não gosta de bolo de cenoura, né, meninas? Agora eu fiquei até em dúvida se eu como comida ou se eu como bolo. Não, você tem que comer comida e depois você come bolo de sobremesa. Ai, mas tá tão... uma cara tão boa. Se deixar, amigas, elas não comem comida, elas comem só besteiraiada, sabe? Porque eu fico no pé. Ó, tá vendo, ó? Ai, mãe, para, eu já tô com fome. E não fica enjoativo, viu, meninas? Muito bom. Bolo de cenoura, gente, até sem calda de chocolate é maravilhoso, né? E aí, Letícia, vem aqui falar pras meninas. Meu Deus. Não. Não, gente. Não, sério. Perfeição. Eu não posso comer esse bolo, não? Escondido, não? Posso comer, não? Tiver de comida? Não, a casquinha dele tá crocante. Nossa. Muito bom. Muito bom, né, filha? Muito bom. Então é isso aí, gente. Olha, façam esse bolo na casa de vocês. Tenho certeza que vocês vão gostar. Bem fácil, né, gente? Bom, olha, e eu vou me despedindo desse vlog por aqui, tá bom, amigas? Já são 6h48. Eu comecei esse vlog cedo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa rotina de terça-feira, tá bom? O Miguelzinho já tá acordado, gente. Vocês acreditam que ele não mamou, gente? Não quis comer quase nada hoje. Ele tomou leite só cedo, né, Letícia? Só cedo, eu acho. Ele comeu um pouquinho Danone, de... Comeu Danone e comeu um morango comigo. Comeu morango, meninas. Leite, ele não tá querendo comer. Comida também não. Tudo por conta da gengiva. A outra coisa que eu quero responder antes de terminar esse vlog, gente. Porque perguntaram pra mim no outro vídeo, né? Se eu tinha duas panelas de arroz elétrica, se eu gostava delas. Sim, amigas, eu tenho duas panelas de arroz elétrica. Por quê? Porque teve um tempo na minha vida, amigas, que a minha pressão, ela tava muito, muito, muito alta mesmo, né? E eu fiquei paranoica. Eu tomava 4 tipos de remédio de pressão por dia. Hoje eu já não tomo mais, tá? Hoje eu tomo só 2. Então, assim, amigas, eu fiquei paranoica. Então, assim, o médico, ele acabou, né, deixando eu também paranoica. Porque eu tirei o sal da minha vida, né? E assim, amigas, eu cozinhava 2 vezes aqui em casa. Eu cozinhava pro meu marido e pras meninas e cozinhava pra mim. Então, minha comida era totalmente sem sal nenhuma. Então, pra mim, foi um sofrimento, foi uma tortura muito grande. Então, por isso que eu comprei 2 panelas de arroz, né? No tempo, eu trabalhava na época, né? E eu comprei. Eu comprei a Fun Kit, né? Lá no Shoptime. E, inclusive, amigas, minto eu. Inclusive, a outra azul eu ganhei de presente do marido, do Dia das Mães, mas faz, ó, anos, tá? Então, assim, eu fazia janta 2 vezes, almoço 2 vezes, porque, assim, eu fiquei paranoica, amigas. Mas, graças a Deus, Jesus me libertou desse mal. Glória a Deus, amigas, viu? Então, assim, creia, se você tem uma área aí na sua vida, minha amiga, que você precisa de libertação, que você precisa de uma cura, creia, porque Jesus, ele pode te libertar. Jesus, ele pode te curar, assim como ele me libertou, assim como ele me curou, pra glória de Deus, tá bom? Agora sim, né? Agora eu vou me despedir de vocês, tá bom? Se gostou do vídeo, deixe seu like, que é muito importante pro meu canal, tá bom, amigas? Ó, beijo pra todas vocês, tá bom? Fique agora com a mensagem pra poder fortalecer e edificar a nossa fé. Fui, meninas! A palavra de Deus, que está no livro de Isaías, capítulo 40, verso 11, ela vem nos dizer assim: como um pastor, ele cuida do seu rebanho, e com um braço ajunta os cordeiros, e os carrega no colo. Conduz com cuidado as ovelhas que amamentam as suas crias. Sabe, minhas amigas, para nós obtermos algo de Deus que nunca recebemos, precisamos fazer algo a Deus que nós nunca fez. Então entregue verdadeiramente o seu coração a Ele e creia. Deus está no controle de tudo, minhas amigas, não tenha dúvida disso. Quando percebemos a grande verdade contida neste versículo que acabamos de ouvir, começamos a viver melhor, sabe? Quando começamos a entender que não podemos tudo, mas podemos ser e fazer o melhor com aquilo que Deus nos deu. Deixamos de andar com a sombra das derrotas e das frustrações. Creia na bondade e no poder de Jesus sobre a tua vida. Existem momentos em que não podemos mais resolver os nossos problemas, pois eles ficarão grandes demais. Por isso, eu convido você a orar a Jesus, entregando o seu problema a Ele. E creia de todo o coração que
que você verá as transformações em sua vida e em sua casa, em nome do Senhor Jesus. E nunca se esqueça que Jesus te ama e eu também. Até o próximo vlog, se assim Deus permitir, e eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Amém?